Eba! Sejam todos muito bem-vindos aqui a mais uma live do Link Podcast. Muito bom dia pra você, muito boa tarde pra você que tá sintonizando agora aqui a live do nosso canal. Gente, antes da gente começar aqui o nosso debate, aquele recado mais que básico, bora fazer a inscrição do canal, rumo a 1 milhão de inscritos, já somos aí quase 700 mil. Tudo isso graças a quem? Graças a vocês que nos prestigiam, né, que estão sempre ligadinhos aqui conosco. Já aproveita, faz barba, cabelo e bigode, já ativa o sininho. Por quê? Porque aí você não perde absolutamente nada da nossa programação, vai receber na íntegra todos os nossos conteúdos, né? E aproveita o recado mais importante de sempre, é o like, gente. Quando você dá o like, o YouTube entende que o nosso conteúdo ele é relevante e aí ele distribui para mais e mais pessoas, tá certo? Então, por favor, com toda humildade, eu peço aí que você, e vocês, na verdade, nos presenteiem com muitos likes, com muito joinha, tá certo? Bora começar então o nosso debate, o debate acalorado sobre quem? Sobre o menino Ney, né? O menino Ney que parece que nunca virou o adulto Ney, né? Sempre com as mesmas peripécias, sempre engravidando mulheres por aí, né? Envolvido em polêmicas e gols, e gols, e gols, ele não faz mais. Por quê? Porque ele abandonou praticamente a carreira de jogador de futebol. Uma pena, né? Porque é o único talento que a gente tem no Brasil de verdade. Ele preferiu a vida de popstar. Mas pra gente debater aqui a vida do Neymar, né? E todos os relacionamentos, porque o que não falta é mulher dizendo que tá grávida do Neymar, e a gente preparou aqui todo um dossiê das mulheres, né, que se dizem grávidas do Neymar, que tiveram affair com ele. Eu vou apresentar o nosso convidado pra lá de especial, que eu tava morrendo de saudades, que não quer fazer parte das minhas lives, só quer saber do Felipe Campos, só quer saber da Cíntia Lima, mas hoje eu fisguei aqui no laço. Sodrezinho, querido, tudo bom? Seja bem-vindo, um prazer te receber. Tava morrendo de saudades de você, não havíamos nos visto em 2024 ainda, e é sempre bom quando você participa, porque você vem com a sua língua afiada, que eu sei disso. Já vou adiantar, mas antes, primeiro, seja bem-vindo. E quando você respondeu bem-vindo aqui pra mim, Sodré, o que você acha do Neymar? Quero saber, pra gente começar. Bruno, obrigado, mas isso é mentira. Eu não quero saber só do Felipe e da Cíntia, não. Eu quero saber de todos vocês. Eu tô brincando. Estamos aqui, olha só, o que eu acho do Neymar? O que você acha do Neymar? Pra começar, a gente esmiuçar os nossos assuntos aqui. Eu acho ele maravilhoso. Ah, você gosta do Ney? Tinha que você descer o pau. Eu acho ele maravilhoso. Se eu fosse o Neymar, eu fazia tudo o que ele faz. É. Com a grana que ele tem, com a idade que ele tem, não precisam trabalhar. Pra que ficar em campo? Eu faria igual o Romário. Só que o Romário era treinar pra quê? Eu faria igual o Romário. Jogar pra quê? Tanta coisa boa pra ele fazer aí. A que você atribui esse ranço popular que a galera tem do Neymar, sendo que, na verdade, é o único jogador de verdade, infelizmente, que nós temos hoje na seleção brasileira, mas ele não tem aquele carisma. O pessoal desce o cacete no Neymar. Tanto é que na Netflix tem a série, né? Neymar, o caos perfeito, e ele fala: eu não entendo o porquê dessa rejeição que eu tenho no meu próprio país. A que você atribui essas críticas da imprensa em relação ao menino Ney? Eu acho que quem tem ranço do Neymar são os amantes do futebol. Sim. Primeiramente, são os amantes do futebol. É verdade. Porque eu acho que ele é um grande popstar, como você colocou no início. Eu acho que ele é uma grande figura pública. Eu tenho muita curiosidade sobre a vida do Neymar, por isso que eu dou muita exclusiva. E assim como eu, todo mundo quer dar exclusiva, porque sabe que o Neymar rende. Se você botar que o Neymar tropeçou, rende. Rende. Se você botar que o Neymar soltou um pum, rende. Tudo rende. Rende clique, rende dinheiro, tudo rende. O Neymar rende. Agora, os amantes do futebol,
ficam revoltados com ele. Porque ele vai para a seleção, não faz nada, não ganha o campeonato, né? Vai lá para o Real Madrid, para o Al-Hilal, né? Como é que é? Al-Hilal, tipo, Al-Hilal, eu não entendo muito de futebol, não. Al-Hilal não faz nada, tá lá há 8 meses ganhando um salário 45 milhões por mês. Milhões, 45 em casa, só. Entendeu? Metade do que você ganha lá na Jovem Pan, o Neymar ganha pois sem fazer nada. Só que eu trabalho muito, eu tô lá todo dia, né? O Neymar tá em casa, de perna pro ar, namorando também. Ah, isso ele faz bastante. Namorar. Ele namora mais do que faz gol, né? Isso ele faz bastante. Sabe outra coisa que ele faz bastante? O quê? Filho. Ele já é tetracampeão, cara. Fala que ele nunca ganhou aí um Mundial. Ele é tetracampeão, já tem 4 filhos aí, ó. Aliás, a última, né? A mais recente bomba envolvendo a vida sexual do Neymar veio através das mãos do nosso querido Thiago Sodré, que descobriu que tem uma modelo húngara, né, que tá dizendo que tem um filho do Neymar que tem 10 anos de idade e quer fazer o DNA. Por quê? Porque quer o plaquê. É isso, ô Sodré? Pois é, cara. Então, Gabriela Gaspar é uma modelo húngara e ela alega que aos 20 anos de idade ela ainda era virgem e teve uma relação sexual com ele na Bolívia, quando ele foi jogar, quando coloca ele foi jogar aí, né? Na Bolívia com ela. Ixi, Maria, tanta mulher... Não. Essa aqui é o cardápio que já passou nas mãos do Ney? Ela não é com todo respeito dessas, às meninas, aí. Claro. É a Mariana Rios? Sim. O Neymar já pegou a Mariana Rios? O Neymar já pegou todo mundo, até tu. Tu esqueceu? Eu esqueci, não lembrar. Cobra a pensão, pede a pensão. Infelizmente, eu não tenho, né, não tenho condições, porque eu queria minha pensão do Ney também, não vou negar pra você. Caramba, então, fiquei chocada, não sabia da Mariana Rios. Então, pois é, pra Mavi, ele paga uma pensão de R$200 mil. Pro Davi Luca, de R$116 mil. Essa modelo húngara, Gabriela Gaspar, que alega ter uma filha com ele de 10 anos de idade, pede R$150 mil, €30 mil, né? Porque ela mora fora, €30 mil. Olha só, cara, é uma loteria. Então a gente já tem aí pelo menos 4 mulheres que ganharam na loteria, a gente pode dizer, ricas, milionárias, R$150 mil por mês. Nossa, e ela ainda pede retroativo esse tempo que ele não reconheceu. Se a justiça determinar, ela pede retroativo. Imagina R$150 mil por mês de retroativo há 10 anos. Você é bom de conta? Eu sou horrível, mas vai por dar uma quantia de milhões e milhões. Entendeu? Eu também. Exatas, não dá. Mas, exatamente, se for puxar aí 10 anos, né, de salário, né, de pensão retroativa num valor de R$150 mil, o que eu acho justo, realmente, se ela bancou o filho, né, com o dinheiro dela e se comprovar na justiça, né, que realmente o menino tem o DNA, né, do menino Ney, eu acho justo. Mas, ô Sodré, vamos lá, o Neymar, ele é cercado, né, de uma assessoria de imprensa, praticamente intocável, né? Muitas pessoas acusam o Neymar de ser arrogante, de ser um cara que não tem um media training, né, extremamente apurado. Tanto é que ele dá respostinha pra hater, né? Tanto é que ele dá respostinha atravessada pra fã, ele não faz o papel, por exemplo, daquele cara que sabe lidar. De um ídolo, né? De um aquele ídolo. Cara intocável. Exato, ele não é um gentleman, ele não faz questão nenhuma. Ele é o Neymar que joga a bola e dane se quem não gosta dele. Ô, Bruno, deixa eu te falar. Encontrei Neymar esses dias, cara. Acredita? Aonde? Na festa do Romário. Você foi na festa do Romário? Fui. Ele estava acompanhado de alguém? Não, ele chegou acompanhado de 2 armários. Seguranças. Seguranças, lutadores de MMA, os irmãos Braddock. Ah, sim, conheço. Tinha lá o cercadinho dele, foi pro palco. Agora, cara, é incrível. A mulherada perde pra ele, Bruno. A mulherada, a festa do Romário era pra 800 convidados. Devia ter uns 200 homens. O restante era tudo mulher. Todas queriam ele. O Romário perdeu o espaço dele, cara, quando o Neymar chegou. Ele tem esse negócio. Eu já presenciei uma cena. Então, assim, eu acho que não dá pra gente culpar o cara de muita coisa. Primeiro que fez sucesso muito cedo. Ficou milionário, bilionário. O Neymar tem em torno de 4 bilhões de reais. Meu muito Deus. Cedo. Você imagina um cara com 22 anos de idade, 25 anos, tendo bilhões na conta. Dá pra culpar o cara de alguma coisa? Não dá, não. Eu seria pior do que o Você Neymar. Você seria pior que o Neymar. O que eu acho que dá pra culpar o Neymar, eu acho que o lance da mulherada, ele é um cara solteiro. Quando ele tava namorando, se ele traía também, isso é problema dele, realmente. A gente sabe que... Né, dele e de quem se propôs a ficar com dele ele. Dele e de quem se propôs a ficar com ele. Agora, o que chama a atenção é que a gente tá conversando aqui, e o Leozinho, nosso, né, nosso homem da máquina ali, ele vai mudando de foto e cada hora é mulher diferente, e cada hora é uma mulher mais bonita que Mas a outra. Sabendo isso aqui? Ele não fica com mulher sem ser padrão, olha Mas isso. Mas esse cardápio aqui é o cardápio diário, esse cardápio muda a cada dia. Ele tem essas ofertas
Todos os dias. Todos os dias, em todos os lugares do mundo. Em todos os lugares que ele for, no mundo inteiro. Mas, ô Sodré, tudo bem, o lance dele ser o pegador... Além disso, ele tá fazendo um monte de gente milionária aí, gente. Sim. Ganhadores de Mega Sena sem precisar apostar. Ele tá disseminando a fortuna dele. Ele tá fazendo um bem pra sociedade. Eu tenho que parabenizar o Neymar, cara. O cara é sensacional. Principalmente pra fazer filho. Pra fazer filho, ele manda muito bem. E ele é um grande jogador. Isso pode falar o que for do Neymar, né? Pra quem é amante do futebol, pra nós que gostamos... Você não gosta muito, né, Sodré? Eu gosto, mas eu não acompanho, não acompanho. Eu não tenho o que falar. Futebolisticamente falando... Eu gosto do Flamengo. Você é flamenguista. Do Mengão. É. E da Seleção Brasileira. Da Seleção Brasileira. Esses jogos eu gosto e acompanho. O restante eu não acompanho muito, porque eu sou fofoqueiro. Você não tem tempo de ver jogo, por quê? Porque você tá cuidando da vida dos outros. E quando é pra falar de jogador de futebol, não é pra falar do futebol. É pra falar o quê? Da coxa do jogador? Da vida dele, entendeu? É, da coxa a gente olha, disfarça, mas é pra falar da vida, do que o cara faz fora do campo. Neymar é bonito, Sodré? Não, Neymar tem o seu charme? Tirando o charme. Ele tem o seu charme? Ele mudou. Ele hoje é uma outra pessoa. Você pega o Neymar de hoje, não sei se a produção vai ter aí. Você pega o Neymar de hoje com o Neymar de antigamente. Pega o antes e o depois, Leozinho, por gentileza. Completamente outra pessoa. Hoje dá pra falar que daria pra pegar o Neymar. É. Antes, não. Né? A pessoa fala, eu queria ver se ele fosse um pedreiro. Acho que se ele fosse um pedreiro do jeito que ele tá hoje, acho que ele ainda conseguiria pegar alguém. Óbvio que não vai pegar uma Mariana Rios, não vai pegar uma... Jamais. Sendo pedreiro. Ou uma profissão de até 400 salários mínimos, não pegaria esse cardápio aí sendo um pedreiro. Por mais que o executivo de uma multinacional, a Mariana Rios, a Bruna Marquezine, ele não ia pegar sendo um Neymar. Pois é, entendeu? Mas também tem umas nájilas da vida, umas cagadas que ele fez por aí, né? É isso que eu ia entrar com você. Aliás, a gente vai ler daqui a pouco a relação dos últimos anos aí de mulheres do Neymar. Eu ia entrar com você. Ele é um cara cercado por uma equipe que deve fazer uma peneira muito grande, porque assim, no direct dele deve ter 1 milhão de mulheres. Neymar, pelo amor de Deus, mulher, homem, trans, gnômodo, todo mundo quer pegar o Neymar. Né? E aí, ele fala, ó, gostei dessa daqui. Quem quer pegar o Neymar. Quem tem, qualquer ser, né, existente quer pegar o Neymar. Aí ele olha ali no direct, ele vê, tem um peitinho legal, uma bunda legal, atraiu fisicamente ele. Quer essa daqui. Aí a equipe dele deve entrar em contato, ou ele mesmo responde e tal. O que eu quero saber, ele não é blindado. O que acontece? Que tantos e tantos escândalos com o Neymar acontecem, como a Nájila que você citou, mulheres que expõem os prints do Neymar, né? Tá cheio de gente que expõe o Neymar. Ele não se precaver, ele não vê os cuidados que ele tem que ter justamente por tudo aquilo que ele representa. Ele não tá nem aí. Eu acho que isso que irrita a população ou parte da população brasileira, que ele não tá nem aí pro que vão falar dele. Você vê isso como uma arrogância ou como muita personalidade, dane-se os outros, Sodré? Eu vejo o Neymar como eu seria, cara. Honestamente, eu seria assim. Eu teria minha síndrome de Peter Pan, não cresceria nunca, entendeu? Eu ia querer viver a vida viajando, gastando dinheiro, namorando, para não falar outra coisa mais pesada, sim, entendeu? Comendo bastante. O povo tava falando que ele tava gordinho quando ele foi lá na festa do Romário. O povo falou que ele tava gordinho. Eu acho que era mais a roupa mesmo, assim, tava um pouquinho fora do peso, mas nada, o ângulo não favoreceu ali, sabe? Sim, tá meio robustinho, não gordo, mas tá meio fortinho. Agora, né? Eu vejo o Neymar, cara, infelizmente, como o nosso ex-presidente da República, uma pessoa que ninguém consegue botar freio, que você pode ter assessoria que for e você não consegue frear, entendeu? É, sai vomitando as coisas pela boca. O cara não gosta nem de usar camisinha, sabendo que ele pode ter esse prejuízo todo, ele prefere a relação sexual ali ao natural, bem, ao natural. Ao natural. Gostei dessa expressão. Ao natural. Ele prefere ao natural ali. Então, são pessoas, cara. Você imagina controlar o Michael Jackson, né? Quando ele era vivo. Poxa vida. Imagina controlar um cara que nem, acho que não tem controle. Sabe? Você perde o controle, você perde o juízo, você só não perde dinheiro. Entendeu? Porque o Neymar sabe fazer dinheiro como ninguém, né? Não, ninguém vai... Não existe pessoa que ganha mais dinheiro esportivamente falando no Brasil. Não tem ninguém que vai chegar nem próximo disso. Ele abre a boca e fala mesmo. E assim, e a gente vê um Neymar numa época de internet, que é muito fácil você abrir a boca e repercutir e falar. Que olha, tá gordo, Sodré. Não tá gordo, não? Não, ele tava com a cara inchada aí, ó. Esses são os irmãos Braddock que eu falei. É um armário, né? Mas, olha lá, não tá bonitinho? Acho que ele agora ele não tá tem o rosto bonitinho. Feio. Ele não tem o rosto feio. Não, agora não tem. Agora. Antes ele... Mas eu acho que ali ele tava com um procedimento de Botox.
É? Eu acho. O Neymar fez botox. Eu tava lá nesse dia. Eu acho que ele tava com um procedimento de botox, porque o rosto dele tava muito inchado nesse dia. Agora, quando ele tirou a jaqueta, que ele foi ao palco com o Belo, ele não tava tão gordo como parece. Você acha que o ângulo não favoreceu? Eu acho que não, a jaqueta também. Agora, o rosto dele tava inchado e eu acho que é por conta de procedimentos estéticos. Não tô dando isso como exclusiva, tá, gente? Porque eu não tenho essa informação. Mas eu acho que é por causa de procedimentos estéticos, sim. Agora, ô Sodré, o Neymar ele é cercado dos parças, né? Os parças acompanham o Neymar, vai pra Paris, os parças vão junto, levam uma vida, né? Com uma mordomia. Eu queria pelo menos ser um parça do Neymar. Aí eu também queria. Já que eu não poderia ser uma mulher do Neymar, eu queria pelo menos ser um parça do Neymar. Não, aliás, né, pros parças ele é muito generoso, porque quando ele foi jogar no Barcelona, ele levou a tropa com ele. Quando ele foi pra Paris, os amigos foram. Quando ele foi agora pra Arábia Saudita, tá todo mundo lá, né? Vivendo uma vida de luxo. É aí que eu pergunto. Obviamente que uma pessoa bancada pelo Neymar, uma pessoa, né, todos os amigos dele, nenhum nasceu em berço de ouro ali, todos tiveram a mesma realidade que ele. Ele estourou na, ó, pelo amor de Deus, aqui não dá, né? Aqui então, não dá. É o que eu falei, ó, mas aqui. Aqui tá bonitão. Aqui eu pego. E aqui? Ali eu não pego não. Não pego, não pego, não pego, não pego, não. Não, aqui eu pego. Não, tá bonito. Entendeu? Agora ele tá bonito. Olha o olho. Será que esse olho é lente? Falam que ele tem olho de gato, né? Bonito. Eu acho que aqui ele tá bonito. Eu acho que o Neymar, é bonito. Ele ficou bonito. Ele não é um sex symbol. Não dá pra você colocar na mesma balança. Neymar e Cauã Raymond. Não, Tala, não vai... Reinaldo Giannettini. Pelo amor de Deus. Cauã Raymond, mas é um... É, ele não ficou estragadão, que muitos jogadores ricos e famosos ficaram durante um bom tempo estragadíssimos. E o Fenômeno? Fenômeno nunca foi bonito. E o Fenômeno? É que o Fenômeno não pegou também a época. O Fenômeno tá igual uma bola, né? O Fenômeno é gordão, né? Ele é gordão. Só que ele também não pegou, ele teria azar. Não, pode falar isso não, hein? É gordofobia? Agora é gordofobia. Então ele é rechonchudo, sei lá, ele gosta de comer, ele falou, ele gosta. Não pode nem falar que é chamar o cara de calabreso. Calabreso, o Fenômeno é calabreso. Não pode mais falar calabreso. Ô, Sodré, eu queria questionar com você o seguinte. Você vai lá, né? Você não é a mulher do Neymar, mas você virou o parça do Neymar. Você está sendo bancado em Paris, você está sendo bancado em Roma, você está sendo bancado nas principais capitais da Europa, você está andando em carro de luxo, você não trabalha, você vive a vida que todo mundo pediu a Deus. Quem vai ter coragem de colocar um freio no Neymar no momento em que ele tiver uma atitude errada? É aí que tá. Você acha que isso pega na vida dele? A falta de ouvir não? Porque quando você não tem ninguém que te contraria, todo mundo fala que o que você falar é lei. É, você não pode ser contrariado, porque você é o dono da bagaça toda. Você acha que isso interfere um pouquinho no âmbito de, pô, ele é intocável, por isso que ele é arrogante, por isso que ele destrata as pessoas? Se eu estou nessa condição, Bruno... É, cala a boca e vamos amém, viver. Amém, amém, amém. Entendeu? Vou estar fazendo romaria pra você. Amém, é lógico. Eu estou nessa condição. Vale lembrar, teve uma declaração, teve uma polêmica recentemente com a Larissa Manoela, mãe da Larissa Manoela, e teve uma declaração da Silvinha Bravanel, que a Silvinha chegou a comentar que a Larissa dormia com o namorado quando era de menor ainda, quando era muito jovem. Certo. E ela comentou isso com a mãe da Larissa Manoela, e a mãe da Larissa Manoela virou para ela e falou assim: eu não tenho o que fazer, minha filha é que banca a casa. Ou seja, ela faz o que ela quer, mesmo sendo de menor de idade. E você acha com o Neymar que o pai vai falar alguma coisa, ele vai ouvir? Que a mãe vai falar alguma coisa, ele vai ouvir? Nem a mulher vai falar, vai ouvir, cara. O acordo é esse, meu irmão. É igual o acordo que fez com a Bruna Biancardi, você já sabe. É 200 mil por mês, ó, cala tua boca. E eu te traio grávida, tá tudo certo, você aceita e fica quieto. É assim que funciona. É claro que é assim. Quer, quer, não quer. Um beijinho. E elas querem? Quer, não quer beijinho. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ô Sodré, vou ler a matéria aqui, aí o Leozinho vai soltando, porque olha, você tem boa memória? Você tem memória fotográfica? Porque vai vir mulherada que não acaba mais aqui. Mas eu não conheço o nome de todas, não. Não tem como. Acho que nem o cara que tem a melhor memória do mundo vai saber. Vamos lá. Quem são as ex-namoradas de Neymar? Veja a lista e saiba por onde andam. A vida amorosa de Neymar Júnior sempre chamou bastante atenção e mais recentemente se tornou assunto após o craque assumir a traição à noiva grávida, né? A Bruna Biancardi. A notícia não é muito atual, claro. Apesar de alguns dos seus namoros terem sido centro dos holofotes, outros antigos relacionamentos caíram no esquecimento do público. Relembre abaixo as ex-namoradas do atleta. A primeira namorada de Neymar foi a Rafa Lancelotti, né? Os dois assumiram publicamente o romance em 2010, quando o atleta ainda jogava no Brasil pelo Santos. Atualmente, Rafa é casada com o empresário Pedro Rios, sócia do restaurante Pepe em Florianópolis, em Santa Catarina, e é mãe de duas crianças. Nas redes sociais e tal. Enfim, coloca ela pra gente aí, a Rafa Lancelotti, Leozinho, que a lista é maravilhosa.
Aí depois tem aqui, ó, Fernanda Barroso. Quem mais que tem? Tem a Bruna Marquezine. Fernanda Barroso, não sei nem. Também, eu não conheço. Depois tem a Carol Abranches. Aí depois tem a Carol André é a mãe Surak. Do filho dele, né? Carol a Carol é a mãe. Essa dele. Quem que é? Essa é a Bruna Biancardi. Ela é bonita, né, Sandra? A última ex. É muito bonita essa menina. Não achou? Você não gostou? Eu não acho as mulheres do Neymar bonitas. É. Assim. Não acho. Oi. É muita gente, né? Aí é complicar o seu trabalho. Põe da André Surak. Põe da André Surak. Aliás, você tá gostando dessa fase da André Surak? Inclusive, ela assumiu um relacionamento com um ator pornô que faz filmes gays e héteros. E ela já disse que quando for filme hétero... Eu sei que o assunto é Neymar, tá? Mas como o Sodré tá aqui, eu sei que ele fala mesmo, não, eu não vou. Pra mim, essa mulher é tudo fake. É. Pra mim, tudo que ela faz na vida dela é fake. Não pode nada beijar na boca, Sodré. Ela disse que se for transar com... Mulher não pode beijar na boca. Por quê? Porque é um relacionamento heterossexual. Não. Se ele for transar com um homem, pode que aí... Ah, você prefere o seu marido dando rabo, Bruno, do que beijando na boca? Pelo amor de Deus, desculpa a nossa audiência, mas tem coisas que eu não consigo, cara. Então, pra mim, tudo que essa mulher fala, tudo que ela faz na vida dela é fake. Então, eu acho que ela entrou pra igreja de fake pra fazer mídia. Acho que ela saiu da igreja pra fazer fake. Falou que doou 2 milhões de fake, de mentira, pra fazer mídia. Eu acho que tudo que ela faz é pra fazer mídia. Igual a Gretchen, casa 58 vezes, não gosta de marido nenhum, mas sabe que aquele que ali isso, era o gancho Sodré, dela. Não é por amor que ela tá claro casando? Que não. Ah, não? Você vai casar 58 vezes por amor com alguém? Pelo amor de Deus, Bruno. É pra fazer mídia. Ela sabe que aquilo ali é a mídia dela. É. Claro que é. Eu não tinha pensado pra essa ótica. Você, né? Eu sou um cara inocente. Você... Você não é muito maldoso, Sodré? Não, eu sou realista. É. E verdadeiro e língua solta. E língua solta. Aliás, ela revelou a Andressa. A Andressa é bonita. A Andressa, né? Dentro do... Né, não nasceu maravilhosa, mas os procedimentos estéticos ajudaram. Ela é até bonita, mas... Tudo que a gente vê essa mulher fazendo, tudo que ela fala... Você acha que deixa ela feia? Deixa ela feia, deixa uma pessoa empobrecida, deixa uma pessoa que a gente quer distância. Ranço eterno eu tenho dessa mulher. É, aliás, ela disse, né? Ela foi no Lucas Self participar do programa dele. E, você participaria do De Férias com o Ex? Ela disse que participaria. Quem é que sairia do mar, né? Como ex-namorada? Ela falou Cauã Raymond, Neymar, Cristiano Ronaldo. E aí a pergunta que eu te faço é... Ela sabe entrar na situação, né? Como é que ela consegue arrumar tantos contatos maravilhosos que todas as mulheres gostariam. Mentira! Duvido. Ela não pegou essa galera toda? Não, duvido, mentira. Eu também peguei Reinaldo Giannettini, tu não lembra? Tu me encontrou com ele na festa? É verdade, isso é verdade. Lá acha que no Babrama? Esse eu lembro. Esse então, não é fake, não. Peguei Reinaldo Giannettini. É. Poxa, eu peguei Rômulo Estrela. Já peguei vários também, mas eu não fico falando por aí. Eu não fico contando. Agora, ela sabe que ela precisa disso pra aparecer de mídia, entendeu? Essa mulher é um fake, totalmente. A descrição da palavra fake, Andressa Urach. Nada que ela fala é real. 15 mil pra fazer um programa? Mentira. Ninguém nem vai pagar isso porque não vale isso tudo. Era 2000 e pouco. Depois, a verdade veio à tona, era 2000 e pouco. Mentirosa, sabe? Mas aí eu até acho que vale jogar um lobby. Que eu acho que vale. Aí é marketing, né? A gente vê na internet, todo mundo, olha o meu carrão, minha casa. Mas não é. O carrão não é dele, a casa. Isso aí eu acho que vale como... Olha o meu terno. É, o meu óculos é seu e o terno... Tá lindo. Não é seu? Não, é do arroba, meu filho. É de quem que é? É tudo no arroba. Cris Martins. Olha que ele sempre me deixando elegante. Caiu bem no ombro. Eu gosto de terno que cai bem no ombro. É uma loja maravilhosa lá no Rio de Janeiro. Cris Martins é um estilista maravilhoso, tá crescendo muito. E os óculos, eu vou confessar aqui, gente. Confessei hoje no Morning Show. Hoje é dia de confissão. Os óculos é de uma ótica chamada Gustavo Eyewear. Sim. Que o meu marido trabalha pra eles. Uhum. Entendeu? Então ele pega uns lá emprestados pra eu usar pra fazer um chá, porque meus óculos têm nem lente, gente. Ó. Isso que eu ia perguntar. Não sei se a nossa câmera consegue pegar, não. Porque é tão real. Você não usa lente. É mais uma questão de estilo. Mesmo você tem 350 óculos, é isso? É, tem bastante. Mas é tudo emprestado, é tudo no arroba. Deixa eu mandar um beijo aqui para eles continuarem emprestando roupa, emprestando óculos, Cris Martins, Gustavo Ayoé. E você também que tem uma marquinha aí que queira patrocinar a gente, chama no direct. Chama no direct, porque o Sodré tá bombando, tá lá na Jovem Pan, né, trazendo aí todas as notícias do mundo arenoso e pantanoso dos famosos. Ô Sodré, deixa eu te perguntar um negócio. E também do Big Brother. Então vamos lá, né? Eu sei que o assunto é Neymar, mas como tá acabando a nossa live aqui, tá torcendo para quem? Para quem? Por enquanto, para Beatriz. Não é o Davi. Não, cara, o Davi tá nessa questão de ser injustiçado, porque ele realmente tá sendo injustiçado ali, pegaram ele pra Cristo, né? Ele é o Marte ali da casa,
Mas eu sinto que o Davi uma hora ainda vai dar um mole, vai fazer uma besteira. Já deu dois moles, três moles. Né? Falas de cunho homofóbico. É, meu pai me fez homem, não uma bichona, não um viado. Homem. Só tem homem naquela boca. Então, eu não tenho nada contra ainda, mas acho que ele não tem um perfil de ganhador, apesar de estarem fazendo ele um vencedor do programa. É por causa de seu Rodriguinho, por conta de Dona Vanessa, que meu ranço eterno também de Vanessa. Também, e olha Vanessa... que eu já fui a muitos shows de Vanessa, porque bicha gosta de Vanessa Camargo, bicha gosta de show de Vanessa. Já fui a muitos, mas olha... Sabe aquela coisa, você admira um artista, quando você convive com ele, você passa a ver os defeitos. É lógico. E você esquece. Ranço eterno de Vanessa. Que decepção de Vanessa Camargo. É, aliás, eu acho que ela é a grande decepção, assim como o Rodriguinho, mas o Rodriguinho ainda... É, você vê que ele é um cara carrancudo, você vê que ele é um cara meio chatão, soberbo. Ah, carro, eu já tenho seis. É, viagem pra Europa, vale o prêmio? Eu já acabei de voltar de Roma. Ele é um cara que, por exemplo, só tem valor pra ele aquilo que realmente é material. Né? Se você der um desenho de uma criança pra ele, não tem valor. Por quê? Porque ele só consegue ver valor naquilo que realmente tem valor material. Isso é triste. Isso é muito triste. Ele desdenha de tudo, cara. Ele desdenha de uma emissora que está dando uma oportunidade de trazer ele novamente à mídia. Porque verdade seja dita, gente. Quem era Rodriguinho hoje? Há muitos anos ele foi um fenômeno. Agora ele está sumido. Em 90, exato. Ok. Eu tive a infelicidade de ir a um show do Rodriguinho dias antes dele entrar no Big Brother, lá na Barra da Tijuca, onde eu moro. Ele fez um show, me convidaram, eu fui. Cara, eu escutava a voz dos back vocals. Ele tá cantando muito mal, e não escutava mal, a voz do Rodriguinho. Ele não canta. Sabe aquele show que o artista vai lá e bota o público pra cantar? E quando canta, você viu ele soltando a voz na capela não num tem, vídeo? Que, ou uma coisa horrorosa. Não, não tem não. Não tem. Eu canto melhor que ele. É, porque não parece que ele nada. Fumou tanto narguile, ele gosta de narguile e tal. Isso teria... que seja narguile mesmo. É, né? O que dizem, né? O que dizem as más línguas. Muito anabolizante e muito narguile teriam comprometido a voz dele. Os anabolizantes não fizeram efeito também não. Não. Né? Porque o que ele fala tanto do corpo da Yasmin Brunet, porque o dele, meu filho... Ele tem aquele peitinho de pera, né? Pera perna, pera joelho, né? Por ali. Então, cara, ele deveria aproveitar essa oportunidade que a Globo deu, mas ele desdenha da emissora, ele desdenha do programa, ele desdenha dos colegas de confinamento, ele desdenha do público, ele desdenha da audiência. É um cara que eu não sei o que foi fazer ali. Sabe, deveria aproveitar esse espaço, caramba, me trouxeram para a mídia. Olha a visibilidade que ele está tendo, a visibilidade que você queria, que eu queria, que lógico, qualquer outro, que uma Anitta da vida quer, que uma Ivete Sangalo quer. Eu não estou falando de reality, estou falando da emissora. Não, lógico, claro, entendeu? Eu entendo o seu ponto de vista. O cara poderia estar ali fazendo a ressurreição dele dentro da mídia e o cara entra ali e se afunda desse jeito. O mínimo que eu posso chamar o cara é de idiota. É o mínimo, né? É o mínimo. Agora, ô Sodré, em termos gerais, né? Porque tá acabando o nosso tempo aqui, eu vou controlando certinho. Vambora. Aqui. Ô Sodré, em termos gerais, você tá gostando dessa edição? Você acha que os participantes estão entregando aquilo que se esperava deles? As temáticas, os enredos tão bacanas? Você gostou de edições anteriores muito mais do que essa? Como que você avalia o BBB 24 até o presente momento, obviamente? Eu sou... É complicado eu falar porque eu sou muito fã de A Fazenda. Sim. Então eu prefiro também. Eu sou muito fã. Não é porque eu tô aqui na Record. Não, eu sei disso. Não, eu não sou contratado, você sabe. Eu sou muito fã de A Fazenda. Eu gosto muito mais da dinâmica do jogo, das tretas. Eu gosto muito mais das sub-celebridades que vão do que o camarote que vai lá. Então eu acho que... Bota mais sub ainda, Carelli, mais sub, que isso entrega. É, eu achei que ficou uma edição muito corrida com essa história desses 26 participantes. Tem participantes que eu ainda não decorei o nome. E eu tô todo dia aqui também, não. Não consigo saber ainda. Muita gente dentro da casa, gente que entra, gente que sai, eu não consigo decorar todos os participantes. Eu acho que foi uma tentativa do Boninho de dar um ar diferente, de tentar resgatar a audiência, que não está funcionando, pelo menos até agora. Não é essa audiência toda. É por isso que o Boninho ama o Rodriguinho, porque ele sabe que se o Rodriguinho sair dali... Flopa. Também o jogo vai flopar, porque não tem um outro enredo que segure o público para ver aquilo que a gente quer ver, aquilo que a gente gosta de ver dentro de um reality. Realmente, a gente gosta de ver a treta, a confusão, como aconteceu recentemente com o Davi e o Bin Laden. Ali eu achei... Gente, tô vendo A Fazenda! Ali foi A Fazenda! Eu olhei... Treta nível... Tô vendo A Fazenda! As outras duas meninas, que eu não sei, Fernanda... Alane e a Fernanda. Fernanda.
sabe? Ali me lembrou assim. Será que a gente vai entrar? Será que o Carelli conseguiu dar essa aula pro Boninho ali? Tá pedindo a produção. Acho que eles pegaram alguém da produção da Fazenda, contrataram, para tentar dar esse rumo. E aí, pode ser que a partir daí a gente tenha um jogo interessante. Mas por enquanto, querido, eu não tô nem conseguindo. Eu assisto porque eu tenho que comentar lá na PAN, porque eu tenho que escrever e tal. Mas não é aquela coisa que eu quero ir embora para ver o Big, para ver a Fazenda, sabe? Como Sim. eu fazia. Tem que ir embora para ver o Big Brother. Ainda não. Eu acho que é a mesma percepção que eu tenho. Gente, eu ficaria horas e horas aqui porque o Sodré, ele tem uma conversa gostosa, ele interage, ele flerta muito bem com as câmeras, mas infelizmente o nosso tempo tá chegando ao final. Sodrezinho, quero te agradecer, né? Quero dizer que você é sempre bem-vindo aqui nas minhas lives, nas lives de todos os apresentadores do Link Podcast. A gente gosta muito de você e não demora pra voltar. Eu sei que você tem sua rotina de Rio de Janeiro, São Paulo. Apareça porque a gente gosta muito de você. Eu já falei que é só chamar que eu venho. Tamo junto, meu amigo. Pode chamar, Marcelo, me chame. Tá mais que convidado. Gente, obrigado. Thiago Sodré marcando presença aqui na live do Link Podcast. Eu vou ficando por aqui, né? Um beijo no coração de todos vocês. Tamo junto e até mais. Valeu.